Screen Gems apresenta numa produção original a cores. Genie. Sim, amo. Genie. Versão brasileira AIC, São Paulo. História de hoje, os marinheiros. Eu estou acabando de polir. Estou a fim de descansar. Puxa, o meninão vai ficar bacana pra disputa mista de sábado. Já arranjou uma garota pra ser nossa parceira? Já, Barbie vai com a gente. Ei, é uma garota super legal. Pode dizer isso de novo? Ei, é uma garota super legal. É verdade, mas... Ginny! Ah, o que houve? Oh, desculpe. Puxa, Harry, o polimento. Você pintou as partes metálicas? Oh, sim, amo, e não ficou lindo? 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 Oh, eu sabia que ia agradar. Tem alguma coisa na garganta, amo? Metal a gente não pinta, Ginny, a gente ilustra. Ora, amo querer me desculpar, mas eu vou dar um jeitinho já. Pronto. Melhorou? Oi, minha gente. Vencemos, eu nem acredito. E nós devemos tudo a você, Ginny. Foi você. Oh, obrigada, amo. O que é isso? Eu sei lá. Acho que sei. Devemos a você, Seymour. Pode dizer isso de novo. É, sem você nós teríamos fracassado, Seymour. Obrigado. O que será que ele quer dizer? Seymour disse sempre as ordens. Mas, se possível, na próxima vez, ao invés de obrigada, um peixe cairia bem. Ha, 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 ha